Amigo, tu pode me ajudar, cara? Tô meio perdido, tá ligado? Não sei ler não. E manhã mandou mostrar isso aqui a alguém que soubesse pra me ajudar, velho. Ei, dê aqui a pegadinha, pô. Pegadinha, pegadinha, calma, pegadinha, cara, pegadinha. A câmera tá te filmando ali, pô. É, papai, essa pegadinha toda vez que eu faço dá treta. Porque eu não sei porque a galera fica tão intrigada quando lê aquele papelzinho. Se você é novo aqui no canal, caiu de paraquedas e ainda não é inscrito, já vem aqui embaixo, clica nesse botãozinho vermelho, se inscreve, ativa também o sininho de notificações para não perder nenhum dos meus vídeos. Só lembrando que se você também ainda não me segue lá no Instagram, tô postando coisa lá todo dia, coisa no qual não vem aqui pro canal, então não perde tempo, vai lá e me segue, tá no primeiro link aqui na descrição. Agora chega de enrolação, arreta o dedo desse like, porque vai começar mais um Arretando Por Aí. Amigo, me ajuda aqui. O cara aí já quer roubar o cara. Isso aqui, velho, que eu me perdi. Manhã mandou mostrar isso aqui a alguém, tá ligado? Eu não sei não, mano. Hã? Sei não. Não sabe não o que, mano? Não sei onde é, meu irmão. Hã? Não sei onde é. Tem o que dizendo aqui, então? Vixe, eu sei ler não, meu irmão. Mentira! Não, é? Não. Amigo, pode me ajudar? Vai não. Tô meio perdido aqui, não sei como chegar nesse lugar aqui não. Minha mãe disse que quando eu me perdesse, desse pra alguém pra dizer pra mim onde é que eu vou. Tu desce a cidade? Sim. Tá pensando que eu sou algum idiota? Mãe mandou pra mandar alguém ler isso aqui se eu me perdesse de novo. Tomar um remédio. Vamos ali. Onde? Não pra polícia não, moço. Não, pô, não é polícia não. Eu vou perguntar a galera, pô. E o que é que tem dizendo aqui? Pode dizer pra mim, né? Lê pra mim aí, por favor. Já aprendeu a ler? Você acha que não sabia ler? Sei, e daí? Você acha que não sabia agorinha? Sei. Então, tem o que dizendo aqui? Lê pra mim com voz alta aí pra eu saber o que não é? Não sei ler não com voz alta não. Hã? Não sei ler com voz alta não. É. Por que tu não sabia dele com voz alta? Porque eu não sei. Amigo. Oi? Pode me ajudar a chegar nesse lugar aqui? Não sei ler não, tá ligado? Tô perdido aí. Amanhã mandou mostrar isso a alguém. Dê voz alta, por favor. Oi? Dê voz alta, por favor. Amigo, eu tô aperreado, amigo. Sim. Sem remédio, velho. Ah. Tô sem remédio, né? Tô sem remédio. Tu vai fazer mal a mim não, né, amigo? Eu tô uma alegria dar em mim, velho. Te mandando ir pra onde aí? Pro lado de lá. Hã? Pro lado de lá. Pra lá? É. Eu vim de lá, mandaram vir pra cá? Não sei não, moço. Desculpe, viu? Oi? Desculpe. Ajuda aqui. Diz aqui. Me ajuda aqui, moço, cara. Moço. Calma, é uma pegadinha, pô. É uma pegadinha. Aqui? Eu tô tica aqui, ó. Meu Deus. Meu Deus. Caralho, ele tá bom, velho. Ele já tava treinando. Agora tu viu, não foi? Dá a mão aqui, cara. Fala comigo. Ai, meu
tô arrodeando aqui faz tanto tempo. Como é teu nome, cara? Pedro. E teu? Aí. Vale. Flávio, meu nome é Rick, eu tenho um canal de humor chamado Retinão no YouTube, tá ligado? Ah, beleza. Essa pegadinha é uma pegadinha do doido com bilhete. A Retinão, o nome do canal. Alguma coisa estranha. Não acredito. Ah, eu já. Não, que é pra pedir ajuda, não, pô. Não, isso aqui é brincadeira. É uma pegadinha que eu tô fazendo contigo, porra. Ok. É uma pegadinha que eu tô fazendo contigo, olha o menino filmando ali, ó. Oxê. Ficou nervoso, mano? Não, aliás, meu irmão, vamos levar esse carro pra frente agora. Como é teu nome, cara? Anderson. Meu nome é Rick, tá ligado? Vocês são da onde, pô? Eu sou do canal Retinão, pô, no YouTube. Eu sou humorista aqui do Recife, meu nome é Rick, tá ligado? Aí você tá no seu... Como é o nome do canal, pô? Retinão, o nome já diz tudo, já. Oxê. Vamos voltar pra lá pra gente começar lá, vem cá. Caralho. Ficou nervoso, foi, mano? Deixa eu olhar. Vou correr. Não precisa se assustar, não, pô. Vou fazer uma pegadinha contigo. Tá vendo? Tá o cara de azul ali, no pia, tá ligado? Aqui, ó. Como é teu nome, brother? Henrique. Henrique? Xará também, pô, Henrique. Beleza, prazer, cara. Tem um canal do humor no YouTube chamado Retinão, tá ligado? Essa é a pegadinha do doido com bilhete. Eu tenho que ficar inflamando, porque normalmente já fico 4 cenas agora e a galera correu. Essa é a terceira vez que eu faço essa pegadinha, tá ligado? E eu acabei de gravar 3 cenas que a galera meteram o pé pra caralho, mano. Eu fiquei inflamando pra ver qual a tua ideia, tá ligado? Se tu ia ficar e tal, e tu abriu a bolsa, botou a mão dentro, tirou de novo, vai fazer mal a mim não, né? Tá ligado? Só pra inflamar mesmo a ideia, então, pra ver. Eu sou segurança de uma turma que tá do lado da turma que tá gravando ali. Ah, tu é daqui do Pia também? É, não, tá vendo uma mulher galega que tá lá gravando, ela é uma repórter, sou segurança dela. Galega gravando agora, mano? Tá atrás do boy lá de azul. Ah, ela tá sentada, no caso, na... Não, ela tá... Ela ah, tá aqui do lado. Tá filmando, então, mano. Na reportagem. Cara, prazer, velho. O nome do meu canal é Retinão, pô. Essa interação tá indo pra domingo, eu acho. Tem algum problema em participar da brincadeira, cara? Não, pode. Tchauzinho lá pra câmera lá.